Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou a Aline. E eu sou Vanderlei. E no vídeo de hoje vamos mostrar como se faz uma lareira ecológica. A gente tá aqui na página do Face para mostrar para vocês como ficar quentinho gastando pouco. A gente mora em Blumenau, Santa Catarina, e aqui tá fazendo muito frio. Muito frio. É o frio assim que eu não sinto há muitos anos. Eu moro aqui há quase 7 anos e eu nunca senti um frio tão doído. Hoje pela manhã, 7 horas da manhã, tava batendo 3 graus aqui. Então, assim, para economizar, a gente procurou um meio de se esquentar e gastar pouco. Vamos lá. Mas antes, eu quero pedir uma atenção especial com crianças e animais, tá? Quem tem crianças e animais, muito cuidado, querendo ou não, a gente vai mexer com fogo, né? Exatamente, isso daqui é para ser feito por adulto. Não é para ser feito por criança, e se ter criança por perto, é melhor que o adulto deixe a criança afastadinha até ficar tudo pronto e continuar afastadinho para não acontecer nada demais. Se você mora num lugar muito apertadinho, também a gente não aconselha, porque pode esbarrar, pode acontecer algum acidente e não é isso que a gente quer. A gente só quer ficar quentinho. Vamos lá, eu vou utilizar um lixeiro de inox, tá? Esse lixeiro a gente não utiliza mais aqui em casa, tá bom? Pode ser também um vaso de porcelana, não pode ser plástico, tá? Porque plástico tem perigo de derreter, tá bom? Então, um recipiente de inox eu vou utilizar, brita. Essa brita vai ser utilizada para forrar o fundo desse lixeiro de inox e ao redor, porque eu vou utilizar também uma lata de milho, tá bom? Uma lata de milho vazia para a gente poder colocar nosso combustível. É de embutido, né? Ervilha, tem que ser uma latinha assim. Então tá, eu vou centralizar essa lata no meio do lixeiro. Eu vou colocar a brita no fundo da lata, tá bom? Para que essa lata de milho fique na mesma altura do meu lixeiro de inox, tá bom? A gente já colocou uma quantidade suficiente aqui dentro, a gente só tá acertando a quantidade exata agora. Agora eu vou colocar ao redor da lata. E lembrando que se vocês têm areia, dá para fazer também com areia. Melhor ainda. A gente tem brita e a gente está usando brita, mas se tiverem areia, como o Vanderlei falou, é melhor. Essa brita ou areia, ela faz uma proteção com a lata de milho que eu estou utilizando, com a parte externa do meu inox, tá? Então ela esquenta bem pouca coisa, tá? Então ela faz essa proteção térmica para não deixar queimar esse lado externo, tá bom? Mas mesmo assim, evitem tocar. Exatamente. Agora o próximo passo a gente vai colocar o combustível. A gente está utilizando aqui o álcool gel 70%, mas pode ser utilizado também álcool de posto. Ou álcool comum, álcool, não precisa ser o em gel, mas a gente prefere o em gel por segurança, porque o álcool líquido, se você esbarrar, ele pode derramar. Pode derramar. Ele sacode, né? Então esse o álcool gel ele é mais estável, né? Então você pode chacoalhar aqui, o gel praticamente nem se mexe ali dentro. Exatamente, mais seguro. Está pronto a nossa lareira ecológica, tá bom? Agora o próximo passo é só acender. Mas também tem que ter um cuidado especial no acender, tá bom? Eu vou molhar aqui um palito de churrasco, primeiramente, né? Para deixar ele úmido. E agora a gente vai acender ele. Nunca diretamente, tá bom? Pra gente ter o cuidado também de não se queimar, né? Prontinha a nossa lareira ecológica, está perfeita, quentinha. Eu vou tentar fazer um fundo preto, gente, para vocês verem o fogo ali, ó. Não sei se vai dar para ver, mas tem um foguinho ali. E esse foguinho esquenta, porque tá tudo fechadinho aqui em casa e fica bem quentinho. E a gente tem uma dica também, se vocês tiverem isso aqui tudo higienizadinho, bonitinho, para quem gosta e tem criança em casa, dá para fazer assar marshmallow.
A gente faz aqui em casa. As crianças adoram, a gente adora. Então, esses palitinhos, esse palito a gente usa justamente para assar os marshmallows. Só que as nossas crianças já são um pouco maiores, então eles já sabem o cuidado, a gente já tá sempre de olho neles. Vocês com criança menor, gente, por favor, cuidem. Uma latinha dessa de milho, tá? Com 2 dedos abaixo, ela dura em torno de 1 hora e meia, tá? Com esse fogo, com essa chama bem forte. Altinha e quentinha. Ela dura em torno de 1 hora. Gente, essa foi a nossa dica de hoje, espero que tenha gostado. E não esqueçam, gente, compartilha. Se vocês gostaram lá, compartilhe e façam. E contem pra gente como foi a experiência. E tem mais uma coisa, pra apagar é muito fácil, tá? Vocês podem estar utilizando uma tampa, panela. É só abafar aqui em cima e apaga. Mais uma tampa, nada de papel, essas coisas. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau.